In nomine Patris et Filius et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum Spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Preside a esta nossa celebração Dom Francisco Chaves, Arcebispo de Toledo. Estão também, inscreveram-se para participar também nesta celebração 5 grupos da Espanha, um da França, um da Itália, um do México, 6 da Polónia e um do Vietnã. Saudamos os grupos em algumas línguas. Dear English-speak pilgrims, welcome to this place. The Lord be with you. Cari peregrini di lingua italiana, siete benvenuti. El Signor sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, siete benvenidos. El Signor esté con vosotros. Cher peregrin de langue française, soit bienvenu, le Seigneur soit avec vous. Deutsche Pilgrim is Polski, pans vami. Acendemos as nossas velas a partir do Círio Pascal, cantando com alegria. Christi, amen, alleluia,
Senhor Jesus Cristo, eis a tua Igreja, dissipar as trevas com a tua glória. Lumen Christi, amém, aleluia. Lumen Christi, amém, aleluia. Senhor, que sois o Criador da luz, em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Dignados vos abençoar estas velas que acendemos em vosso labor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou e vestida de vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até por um dia possamos encontrar-vos com todos os santos os reinos dos céus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Venha, Filho amado, eis a tua Igreja, cumprir o mandato da boa nova. Lumen Christi, amém, aleluia. Lumen Christi, amém, aleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora as intenções que são enviadas a esse santuário. Senhor, palavra que é a luz dos nossos passos, continua a falar-nos e a libertar-nos da dor. Neste terço, para além de pedirmos por todas as intenções que são enviadas a este santuário, lembramos de modo especial todos aqueles que sofrem a angústia de não poder peregrinar a este seu santuário. Primeiro mistério, a agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhe: sentai-vos aqui, enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhe então: a minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. E adentrando-se um pouco mais, que eu confesso por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Nos momentos de angústia, a nossa melhor atitude é a de Jesus. Buscar a fortaleza na oração confiante em Deus, que está ao nosso lado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Da vossa Virgina Maternidade nasceu o Senhor, o Salvador do mundo. Aquele cujo amor foi tão fecundo que deu a vida eterna à humanidade. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. Segundo o mistério, a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él le decían: «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. Jesús es verdad, escutemos a su voz, que nos revela o rosto de Deus e também o sentido da nossa vida neste mundo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, nos livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. O Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres. E bendito é o fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cristo, de cuja morte nasce a vida, vos confio, Maria, o mundo inteiro. Vos fez o divino cordeiro dos homens a pastora destemida. Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra
Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei giudei. Ainda hoje, Jesus foi coroado de espinhos e sofreu. Ainda hoje sofre nas pessoas que são espinhos para os outros, ferindo-os com seus egoísmos. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Esperança e alegria, que
te protessa, oi vos Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. Quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Alors, il leur livra Jésus pour qu'il soit crucifié. Ils le saisirent de Jésus, et lui-même, portant sa croix, sortit en direction du lieu dit le crâne, ou calvaire, qui se dit en hébreu Golgotha. São necessários hoje muitos sirineus que ajudem as pessoas a levar a sua cruz. Por meio deles é que Jesus os ajuda. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mère de Dieu, priez pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sic erat in principio et nunc et semper. Amém.
Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny szóstej. I mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Jezus da-nos a sua própria mãe. Ela é mãe de cada de nós. Ela é mãe da Igreja. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Po nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giê-xu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giê-xu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giê-xu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giê-xu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giê-xu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamos-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do seu povo. Brothers and sisters, come, let us walk with the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We follow ourselves in the hid by the cross of the Christ and take with the image of Mother of the God. Frater e sorelle, venite, caminhamos alla luz del Signore. In processione caminhamos como frater e sorelle, cher convidu-no la stessa volontà di seguir el Senhor Jesus. Cher en frere sorel, veni marchon a lumière del Senhor. In processione suivons côte à côte avec nos frères et sur quid partement avec nous la même volonté de suivir Notre Senhor Jesus Cristo. Hermanos e hermanas, venite, caminhamos à luz del Signore. Em procissão, seguimos junto a irmãos e hermanas que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir ao Senhor Jesus. Nos deixamos guiar por la cruz de Cristo e elevamos com nós outros a imagem da Madre de Deus, auxílio e proteção del povo.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversions of sinners. Pregamos por la conversión de los pecadores. Oremos por la conversión de los pecadores. Prion por la conversión de los pecher. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu mulheribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Ave, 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 Ave,
rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Pregamos por la paz en el mundo. Oremos por la paz en el mundo. Prion por la paz en el mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in deribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Pregamos pelo Papa Francisco. Oremos por el Papa Francisco. Prions por el Papa François. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Ave, o Teotokos, ave.
Pha danh Hera. Senhor Bispo vai fazer agora a bênção dos objetos religiosos. Bishop will bless now the religious objects. Evescopo benedirá gli objeti religiosi. El Senhor Bispo agora vai bendizir los objetos religiosos. Bendito sejáis, Señor, fonte e origen de todos os benesaos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vosos fieis. Por intercesione de la bienaventurada Virgen María, Santa María e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, asisti benignamente os vosos servos e facei que, levando consigo estos símbolos de fe e piedade, se viva transformato imagen dos vosos filhos, Ele que vive reina per os séculos dos séculos. Amém. Terminamos esta nossa oração comunitária cantando o hino de louvor a Nossa Senhora. Salve Regina, Mater Misericordiae. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sit nomine Domine benedictum, ex hoc nunc est usque in saeculum. Auditorum nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra, benedicat vos omnius potens Deus, Pater, Es Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Good night to all. Let us praise the Lord. Boa noite a tutti. Benediciamo il Signore. Boas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Dobra-nos.